Um acidente entre três veículos deixou 5 feridos em Governador Valadares. A batida foi registrada na noite desta segunda-feira no anel rodoviário, próximo ao bairro Cidade Nova. Deixa eu chamar o Miguel Braz aqui para ele contar detalhes dessa ocorrência para a gente. Miguel, por favor, boa tarde. Ei, Nico, boa tarde para você e para todos que acompanham a nossa programação. Olha só, mais um acidente na nossa região. E desta vez, envolveu dois carros e uma motocicleta. De acordo com informações da Polícia Militar, um dos veículos e a moto seguiam sentido ao distrito de São Vitor. Já o outro trafegava sentido contrário. Com a violência da batida, um dos carros teve a lateral e os para-brisas bastante danificados. Já o outro carro teve a parte da frente bastante danificada também e um dos pneus ficou retorcido. Já a motocicleta ficou caída no meio da pista. Ainda de acordo com a Polícia Militar, na motocicleta estava apenas o motociclista. Em um dos carros, um casal de idosos que preferiu ir para o hospital após alguns familiares chegarem. Já no outro veículo, também duas pessoas. E olha só, Nico, foi preciso de os militares do Corpo de Bombeiros arrombarem uma das portas do veículo para retirar um dos feridos. E quem traz mais detalhes é o sargento da Polícia Militar, Leonardo Manski. Vamos acompanhar. Segundo informações dos usuários da via, o veículo e a moto estavam sentido Valadares a São Vitor. E o outro veículo aí estava no sentido contrário. E segundo informações do pessoal aí, nesse período aí não se sabe dizer o que, que aconteceu. Houve a colisão entre os dois veículos de quatro rodas e depois envolvendo a motocicleta aí. O SAMU socorreu e quatro vítimas aí, né? O motoqueiro, os dois motoristas dos veículos de quatro rodas e mais uma passageira. O motoqueiro aí, a princípio, segundo a informação do SAMU aí, ele teve a fratura do fêmur e escoriações na mão aí. E os demais ocupantes apenas escoriações por conta dos estilhaços do vidro aí. Pois é, Nico, agora as circunstâncias que causaram este acidente serão apuradas pelas autoridades e por causa da batida, o trânsito funcionou em meia pista. Eu volto com você. Obrigado, Miguel, por sua informação. Daqui a pouquinho você está de volta aqui em BG. Jairo, deixa essas imagens aí, Jairão. O acidente, o Miguel já contou tudo sobre o acidente. O policial já contou ali também as perspectivas, né? O que eles notaram lá e colheram de informação sobre o acidente. Então, agora é um trabalho pericial que vai determinar, né? Quem é que ultrapassou no lugar errado? Quem é que estava com excesso de velocidade? O fato é que temos 5 feridos. Isso é uma coisa. A segunda coisa é que eu acho mais importante que eu quero comentar aqui, já que não estamos falando de morte. Aí, Jairão, essa imagem me ajuda demais. Notou, Jairão, a escuridão que está aí nesse trecho? Isso é um perímetro urbano. Perímetro urbano. Tem um tanto de poste lá passando fiação, mas não tem iluminação. Perímetro urbano da rodovia, gente. Tem que ser iluminado, só aqui em Valadares que é desse jeito. Esse trecho aí, onde aconteceu o acidente, lá ao fundo a gente tá vendo um pedaço da cidade, tá vendo um pedaço do Grande Duquesa ali, ó. Um pedaço da cidade. Esse trecho aí, liga ali da 116, quem vai saindo pra acessar o bairro Cidade Nova, Morada do Vale 2 e 3, vai acessar o centro de Governador Valadares, vai seguir direto lá pra Mantena ou pra Vitória. É um trecho que não custava nada colocar iluminação, né? Se é excesso de velocidade, se é ultrapassagem de local proibido, é outra discussão. Mas que a iluminação faz falta aí, não tenha dúvida. Olha a escuridão que tá aí. Isso é Jairão, o diretor tá aí com vocês? Pois é. Eu vou deixar aqui então pra nossa direção de jornalismo e pra produção aqui, ao vivaço, uma sugestão de pauta. Ao vivo. O bom que eu tô deixando registrado, né? Procurar saber aí em que andas, né? A quantas andam aí
a iluminação desse trecho? Por que que parou? Por que que não aconteceu? O que é que falta? É competência de quem? É do DER? É do DENIT? O que que a prefeitura pode fazer? Dá uma cutucada aí, se a gente pode cobrar de deputados. Feita que nós estamos entrevistando aí com um monte de deputado aqui, vamos falar nisso, de colocar isso aí na pauta também? Aí, ô produção, defesa de casa ao vivasso pra vocês aí, viu? É.